No episódio anterior, exclusivo para membros, passamos por diversas cidadezinhas americanas bem pequenas e com isso também escapamos dos xerifes e polícias locais, assim como Highway Patrol. A estrada estava bem bonita e foi surpreendente chegar no Death Valley com chuva, temperatura que beira 40, 50 graus e chuva. Então já deixa seu like e vamos para esse novo episódio. Será que vai chover hoje? Vem com a gente! Bom dia, Death Valley, 5 da manhã, choveu de noite até uma meia-noite mais ou menos, depois ficou um silêncio absoluto, nem de vento, nem de chuva, nenhum carro passou em nenhum momento à noite, inclusive até agora não passou nenhum carro, não escutei barulho de coiote, nem cascavel, muito menos escorpião, então... A noite foi tranquila. Bom dia, Califa. Bom dia, Death Valley. Subir aquela montanha ali, de repente ver o sol nascer. Se tivesse muito frio, podia ter acampado aqui dentro, né? Como é que se eu fosse um coiote, um animal, eu me esconderia aqui. Hello? Cheio de buraco no chão, pessoal, ó. Que tipo de animal deve ser esse? Primeiro carro passando. Quase 6 da manhã. Consegui chegar aqui no topo. Quase nem dá pra ver a Califa. Diz aí se não parece a Patagônia. Estradinha vai até ali, ó. Provavelmente uma área de interesse de camping, não sei. Sol nascendo. E o cardio tá feito. Meu irmão, subir aqui foi cansativo. Tem algumas Joshua Tree ali, ó. E aqui tem vários, ó, Joshua Tree. Pura pedra. O King Canyons. Atrás daquele parque é o Parque da Sequoia. A gente passou a estradinha lá, ó, beirando lá os canyons. Veio até aqui na entrada em Lone Pine. Pegou a estradinha pro Death Valley. O totem ali da entrada do Death Valley tá atrás dessa montanha aqui, ó. Ali começa realmente o Death Valley. Pra lá, onde o sol tá nascendo. Iremos pra lá agora. Depois de descer essa montanha. Olha quem tá aparecendo aqui, ó. Vai rachar hoje, hein? Vou mostrar pra vocês aqui nosso acampamento. Antes que o sol encontre a gente aqui. Bom, temos aqui o saco de dormir, menos 10 graus, um colchonetezinho e a manta. Que dessa vez eu botei no fundo, porque o chão podia de alguma forma furar o colchão, ele é ar. E a comida da janta foi tacos, feijão, banana. E a água, claro. E aqui a bagunça toda da bagagem.
Death Valley. Temos fotos na chuva, no sol. Quem sabe hoje a gente consegue um pôr do sol. Vamos rodar o Death Valley aí o dia inteiro. Será que vai ser cansativo? Ninguém. Ninguém. Passaram pouquíssimos carros. Então simbora, andar de moto. De curvas maravilhosas ali, ó, descendo com um visual sensacional do Death Valley. Olha lá o que é o Death Valley, é um vale sinistrão lá embaixo e a estrada passa lá no meio. Lá, tá vendo a estradinha descendo aqui, serpenteando, e lá embaixo ela cruza o Vale da Morte e sobe lá naquelas colinas lá embaixo. Que sensacional, pessoal. A gente vai passar lá agora. Deserto mais quente do planeta. E o sol rachando. E agora, será que eu tenho gasolina suficiente? Ou a moto adequada para isso? Essa descida é igualzinha ao deserto do Atacama. Você descendo os Andes, olha lá, não parece? Ó? E olha ali, o começo do Death Valley, ó. Uma depressão profunda. Uma cidadezinha, rapaz. Panamint Spring Resort. Tem posto de gasolina aqui no Death Valley. Olha lá, travessia ali. E o posto gasolina R$6,95. Barato, né? Pra onde a gente tá. Achei barato. Vamos abastecer. Ai, que postinho show. Completei a Califa. Death Valley General Store. Os equipamentos velhos aí. Vamos subir nessa cidadezinha aqui pra ver. De repente dá pra rodar ali por dentro. Cidadezinha criada pra quê, né? Atender turista, porque quem é que ia morar aqui? Olha que show, tem quarto aí, pessoal. Tem um hotelzinho, ó. Aí, vários quartos. E tem um restaurante aqui, ó, à direita. Que legal, podia ter ficado aqui, né? A gente quis acampar. Também é legal. Aí, que show. Os cactuzinhos, pá. Uma opção pra quem vier ao Death Valley, não quiser acampar, fica aí, ó. Pega um quarto, ó. Restaurante, burger e salada. Se tiver com fome, começo do Death Valley é uma opção. Death Valley de tanque cheio. Que maravilha. 8 da manhã, tá frio. Friozinho gostoso. Aí, descendo de 500 metros. Vamos ver quanto é que é. Quanto é que é lá embaixo. Quando a gente chegar lá, eu filmo aqui. Ah, não. A Califa merece uma foto aqui, cara. Merece ou não merece? Acho que não vem ninguém, não. Se vier também, espera um pouquinho. Califa merece. Fica aí, Califa. Não cai, não. Tá vindo ninguém, pô. Fotinho da Califa no Death Valley.
Que irado! É, pessoal, vivemos para esse momento aí, ó. Chegamos nessa parte baixa aqui, ó, 469 a nível do mar. E aqui é reto, não tá descendo não, parece que tá descendo, né? Mas a gente tá reto, ó, 469, ó, aqui é retinho. E parece uma descida, né? Aqui é a parte mais baixa, ó. Deve ter algum canto aí que é nível do mar, mas não é aqui não. Ó, já aumentou, 470, 469. Tá, que a gente vai descer mais ali na frente. Começando a subir agora. Ah, é proibido desligar o veículo ali. Por que será, né? É, galera, voltamos a subir, ó. 500 metros. E parte mais baixa, ó, deve ser lá ou ali, ó. Daqui a gente vai pra Nevada se a gente continuar subindo. Aí, Death Valley, ó. Ficou lá pra baixo. Agora não sei se eu continuo, que vai dar em Nevada, ou a gente já volta fazendo essas curvinhas sensacionais. Pessoal, vamos voltar descendo aqui. Tem a visão do Death Valley desse lado. E lá no meio tem uma entradinha, que foi onde aquele carro virou, né? A gente vai nessa entradinha que tem mais Death Valley ali embaixo. Pra cá também tem mais parque, mas daqui a pouco a gente sobe. Vamos ver a parte de baixo ali primeiro. Aqui tem uns canyons maneiros também. Lá não passa nada nem ninguém. Pouquíssima gente agora. Tá cedo, né? Pessoal que fica fora na cidade. Não deu tempo de chegar. O que foi, Califa? O que tá acontecendo com você? E agora, no Death Valley, minha moto não quer funcionar.